Fala aí, pessoal, mais uma pescaria pro canal. Agora a pescaria vai ser no Rio Preto da Eva, casa de grandes monstros. Já peguei um peixe com meu amigo Takeshi aqui de 9 quilos. Vou até botar mais imagens para vocês aí da pegada que foi. E hoje a gente está vindo aqui na cheia porque a gente é teimoso, mas vamos tentar pescar alguma coisa e mostrar para vocês. Agradecer novamente a Norte Pesca pela parceria, por estar ajudando aí a gente nessa caminhada aqui na pescaria pela Amazônia esse ano. Meu parceiro de pesca hoje é o Ticará. Mostra ele aí. Não vai aparecer por causa do som. Tá, beleza. O Ticará e o Marcel, que é o cameraman, que durante as filmagens, as tomadas, vocês vão ver, junto com o nosso guia Júnior, que ao longo do vídeo vocês também vão ver. Vale ressaltar para vocês que são inscritos do canal, que são meus amigos, que se vocês forem na Norte Pesca, vocês vão ter um desconto especial. E compareçam na loja para ajudar, para fortalecer essa parceria. E vamos pegar peixe grande, porque eu acho que esse boné aqui, ó, esse boné é da sorte, hein? Então vamos nessa, vamos pescar, que é o mais importante. Tranquilo. Garoto! Puxa tanto assim, só não deixa afrouxar. Não. Isso, vem trazendo. Fecha a... Não, não. Só... O bicho aí mesmo. Não, ele tá só forte ainda. Aqui tem uma galera, não posso dar mais pra trás não. Vai, rola. Que rouba, deixa eu caçar da mãe. Fica zoando que eu não pego nada, tá vendo? Seus pau no cu. Embarca, embarca. É verdade. Vamos devagarzinho. Aí, bonito. Açúcar. Vai pegar aí? Aqui. Leva pro Ticará. Tá bem fisgado, relaxa. Não rola mais não. Tá bom, tá bom. Deixa isso de linha. Cara, tá vacilando? Garoto! Tá vacilando! Na cheia, rapaz! Na cheia não é pra qualquer um, não, mano. Tava sem esperança já, velho. É um açúcar, tá sozinho. Tá gordinho ainda. Gordinho. Olha aí, né? Ticará fazendo a cirurgia dele. Tá gordão, né? Ou ainda bem que ele fez gol legal, né? Porra. Porra, bacana. Caraca. Dá até pra brindar agora. Né? Agora eu vou beber, não vou mais pescar, não. Aí. Porra! Porra. Quanto? Uns 2,5, 3. Dois. Né? Tá bom. Show. Mostra aí pro pessoal, tá bom, aqui, né? Ó. Mostra o peixão aqui. Pega embaixo. Aí, galera. Show, show, show. Bonitão, hein? Parabéns, mano. Bocão, cadê o bocão? Mua! Bonito! Meio dia primeiro. Boa. Fazer a foto. Vamos fazer uma foto e depois a gente solta. Ó. Uma beleza dessa. Tem que voltar pra água. É isso aí, ó. Fazer mais pressão. Ó. Já era. Achei que ele tava cansado. Ainda bem. Não tava, não. Boa, mano. Show, moça. Filmando. Tá direita, né, mano? Fala, cabinha. Olha aqui, ó. Três peixes na linha no mesmo momento. O que que tu acha disso? Olha aí, ó. Três varas estendidas, peixinho bonito. Fala aí, Fran, o que que tu quer? Fala aí. Vai pegar o quarto? Tentando aqui, papai. Manda uma mensagem aí. Já tem. Manda uma mensagem aí pro cabo. Aqui só pega peixe quem pesca, né, pai? É triplay. É, mano. Falou, papai!
Isso começou. Caralho! Isso é de... Eita, pô, você... pega o boga, ajuda. Aqui. Não, ajuda, Tica. Ajuda. Porra, a filmagem vai sair. Eu vou segurar aqui pra nem pedir, eu vou falar pra cá sozinho. Tá no pau. Calma. Não alopra. Vai alcançar. Calma. Ele de negócio. Tem que tirar essa porra desse tovar aqui. Vem pra frente me ajudar. Tem muito pau embaixo. Puta que pariu. Olha lá, tem que mergulhar. Tá no pau, não. Deixa ele sair. Afasta um pouquinho. Deixa eu afastar lá embaixo, tá no pau. Não dá pra tentar. Olha isso. Traz. Cara, que isso, tô me tremendo, irmão, tô me tremendo. Porra. Gravei, Marcelo. Pô, gravei mal, cara, porque eu fiquei me mexendo, mas... Tô me tremendo. Caraca, velho. Comecei. Ai. Troféuzão do Júnior aqui, meu irmão. Ai, cara. Olha no bote, doido, né? Olha do bote, pô. Marca ele. Tudo teu. Vai tirar esse aí. Tira o amarelo. Peraí, deixa eu sair daqui. E aí? 6,5! 6,5! Moleque! 6,5! Obrigado, tá magro, meu Deus do céu! Tá magro. Que gigante! Caraca! Tá vou magro. Deixar ali. Vamos pra uma beira? Isso? Caralho! Vou deixar ali oxigenar, pessoal. É, tem que ir pra beira, oxigenar pra soltar, senão ele morre. Vamos lá pra beira? Tirar um... Vou botar vou soltar ele. Ô, meu Deus! Moleque! Caraca, pertinho do bote, meu irmão! Ó, pessoal, muito cuidado na hora de pegar o peixe. A gente vai pra uma beira agora. Pra fazer a soltura desse peixe. Cuidado, tá? Segunda vez usando esse boné da Norte Pesca e me dando sorte. Sorte não, isso é... Graças a Deus. Isso daí pra não ter acreditado dizendo que eu sou panema. Insistência, que isca, né? Que isca, Júnior, foi? Essa aqui, ó. Rapaz do céu, mano. É borboleta. Pop stick. Stick popper, né? É stick popper. Da borboleta. É aquela que você usa como popper e meia água ao mesmo tempo. Tiririca quase me leva. Tá em dois bogas aqui pra não ter perigo de ir embora. Ai, tô sem voz. Trabalhei o popper. Tu ganha o boné agora? E... Eu ganhei meu boné agora. Ele foi andava de repente chegava na beira. Vai. Eu ganhei meu boné agora. Estourou esse. Deixa eu passar um pouco aqui, peraí. Vamos tirar foto, hein? Descansar o cabra. Ele tá forte pra porra ainda, tu viu? Vai sair. E? Calma, que cachorro é esse, bicho? Que raça, bicho? Pega a luva Junior, pra manejar o Junior, peixe. Oi. Me diz uma coisa. Que o preto pega ou não pega? Eu tava reclamando até agora, né? Pega ou não pega? Pega ou não pega? Peraí, que hoje... Ontem ela disse, eu achei assim, né? Não pega nada grande, não, né? Será que pega? A gente pega sim. Nosso guia, piloteiro, Júnior, filma lá o cara. Júnior.
Queima lá o cara. É nóis. Esse cara, velho. Vamos aí. Ai, ele que levou, né? Porque esse aqui... Tica, faz um favor pra mim. Abre aqui, pega a sacola preta, meu celular. Tá rolando aí, ali, ó. Né? Primeiro troféu nessa história de... De medir o peixe. Bora fechar a boca ali. Pra ver... Quanto deu aqui? Já, parei. 75. Ó. Aqui a faixa de 75, boca fechada. Fechado. Filma lá, tico. Açuzão lindo. Tá bom? 75 centímetros, não é isso? 75 centímetros. Ó, o rabo pegou 75 centímetros. Pintura de peixe. Agradecer a Norte Pesca pela parceria. E olha, pegar um peixe desse tamanho na cheia é uma felicidade sem igual. Agradecer meus parceiros, o Ticará e o Marcel. Me chamaram para essa aventura aqui. Não foi fácil, mas aqui ó, tem peixe na cheia também. Agradecer o guia Júnior por estar aqui com a gente. E vamos agora soltar processo, esse peixe. Processo de soltura, né? Tá bom? Pum, e boga. O tamanho desse negócio aqui tá bom. Nesse aqui deu 6,5, Tico. Confere comigo aqui. Olha aí. Dá o zoom aí, ó. 6,5. Vê no amarelo aqui. Mas é um 6,5 também. 6,5, tá, né? É, 6,5. 6,5 no 6,5. Boga Grip. 2 Boga Grips confirmados. Agora vamos soltar. Bora. Ai, cara, que bonito. Cara, que deu um iPhone, meu. Cá. Vamos conversar aqui rapidinho. Em Júnior, como é que funciona aqui pra gente não matar o peixe depois de ter tirado foto pesado, medido? O que, que tu recomenda? É o seguinte, aqui pra oxigenar ele, que pra ele não morrer. Você fica uns 3 minutos a 4 levando ele para frente e puxando para trás no rabo. Até oxigenar bem. E depois pode soltar sem medo nenhum que ele sobrevive. É uma dica aí pro pessoal. Olha. Não, vou mostrar de novo esse peixe. Mostra, mostra. Ele tá merecendo, cara. Oh! Tá tremendo, pô. Tá forte ainda. Agora eu vou oxigenar ele porque isso. Já. Vamos lá, vamos lá, vamos soltar logo. Judiamos muito do peixe. Pra frente e pra trás, né? Isso, põe o rádio pra frente, puxa pra trás. Tá forte, tá forte, dá bem. Tá querendo ir embora. Tá forte. Aí tu fica aqui, ó. Deixa um pouquinho mais reto. Isso aí. Isso. A Suzão. Oh, maravilha. Cadê o beijo? Tem que ter o beijo? Então deu o beijo hoje. Deu daquele pequeno também. Nela. Na Maria. Vem aqui perto, Marcel. Dá um beijo na Maria. Um beijo aqui no meu filhote. Lindo. Valeu. Já tá forte ele. Mas eu vou ficar aqui de 3 a 4 minutos, né? Isso. Ó, já tá forte. E peixe grande é esse, pessoal. Que o rabo é grosso mesmo. Não consigo nem fechar minha mão. Não sou parâmetro, né? Mas... Caramba, olha a lapa de peixe. Coisa linda, hein, velho? Ó, oh, tá. Agora, pessoal, dá pra perceber que ele tá se mexendo, ó, sozinho. Não sou eu, não, mas... Vai soltando devagar agora, gente. Tendo ele embora. Já? Tem que seguir ele, tio. Tá. Ó. Bora ver. Ó. Vamos ver se ele vai. Ele vai. Posso? Solta. Posso deixar? Vai. Ó. Tá arrepiado, então quer dizer que tá bem forte. Solta aí. Vai embora. Vai seguindo ele, Júnior. Lá vai. Eita, grandão. Foi. Pô, tudo embora. Reflexo aqui, velho. Bonito. Foi embora, foi embora. Obrigado, meu Deus. Valeu, Marcel. Obrigado. Obrigado. Grande, Júnior. Show. Ticará. Pescaria já valeu a pena aqui, pô. Pessoal, esse vídeo não teve muita tomada de imagem, aquela dinâmica de imagem lá que eu sempre costumo fazer. Mas eu vou dar uma parada porque teve um inscrito aí que pediu no último vídeo pra falar sobre os equipamentos. Agora, na cheia, eu não estou usando os equipamentos que eu uso realmente na temporada, mas vou falar os equipamentos que eu estou usando agora.
Pra pegar aquela lapa de tucunaré, eu usei uma vara de 17 libras e uma linha de 40 libras. Geralmente eu costumo usar linha de 40 libras e de 50 libras nas hélices, para puxar a hélice. Pelo fato da hélice desgastar um pouquinho mais a carretilha e demandar mais porrada, né, na carretilha. Carretilha de perfil baixo, 7.0 para cima e líder de 50 libras para cima, 0.62 eu acho. É isso. Basicamente é isso, mas isso aí vai de muito de pescador para pescador. Tem gente que usa o material mais forte, tem gente que usa o material mais fraco. E aí eu gosto de dar liberdade pro peixe também, que é o mais legal da pescaria. Bom, pessoal, finalizando mais uma pescaria aí, 5 horas da tarde. Agradecer o guia lá, o Júnior. Vocês viram nas filmagens, foi sensacional. Ajudou a gente, batalhou junto com a gente na cheia para procurar os pontos bons. Os raros pontos bons aqui do Rio Preto da Eva. E aí, para mostrar para vocês que na cheia a gente consegue mostrar essas imagens para vocês e que a Amazônia tem muito peixe grande. A gente está montando grupo de pesca, então vou colocar aqui na descrição para vocês o nosso contato, caso vocês queiram pescar com a gente. E é isso aí. Agradecer a parceria da Norte Pesca de novo e até a próxima. Um grande abraço a todo mundo. Obrigado pelos meus parceiros. Mais um troféu para conta. Um abraço.